Olá pessoal, aqui no quintal vamos colher aqui umas folhas de bertalha para fazer refogada. Quem não conhece, pessoal, a bertalha é essa planta aqui, ó. Ela dá uma rama, certo? Ela é rica em minerais, muitos nutrientes aí, viu? Olha aqui, ó. Ela dá essa rama aqui e vai subindo aí na parede, para você identificar melhor aí. E ela dá também a semente dela. Deixa eu ver se eu acho aqui. Vou mostrar para vocês. Semente da bertalha. Ali, ó. Essa aqui é a semente dela, ó. Semente da bertalha. Vou até tirar uma foto aqui, pra gente poder colocar aí no. Na miniatura do vídeo. Temos aqui o dente de leão. Não, esse aqui é a serralha. Temos aqui a serralha. E aí, pessoal, eu tô aí diversificando a minha alimentação aí, né? Vou evitar comer menos, vamos comer menos agrotóxico aí, né? Então vamos colher a bertalha aí, ó. Aí, eu colhi esses três ramos aqui e vou fazer aí um refogado dela. Cortar mais um aqui. Ela vai enramando, você vai cortando, né? Vai enramando, você vai cortando. E aí você tira a folha e faz refogada. Como se refoga aí uma couve, como se refoga várias outras verduras aí. Você aproveita, faz aí um. Um alhozinho, torra um alhozinho e faz aquele refogado. Muito nutritiva, viu? E aqui eu tenho meus caruru, que é uma espécie aí de amaranto. Sementinha aqui do amaranto. Beleza, pessoal? Então tá aqui a bertalha. Eu separei aqui umas folhas que não tava, como eu colhi muito, separei algumas folhas aqui que tava, que alguns insetos comeram, deixei para lá, né? Não vou utilizar, porque é muito para mim aqui. E aqui tá ela já separada. Quando você for refogar, você vai tipo rasgar ela em pedaços grandes, entendeu? Se for usar o talo tem que ser bem picadinho, certo? E quais as vantagens então aí da bertalha? Ela é nutritiva, né? Auxilia no emagrecimento, combate os radicais livres, problemas do fígado também, ela é muito bom. Na medicina popular aí dizem que ela é afrodisíaca, ela é boa para os olhos. Excelente para digestão devido às suas fibras. Ela combate a anemia. É muito bom para a saúde dos olhos. Também é bom, pessoal, para saúde dos olhos e bom para saúde dos ossos, viu? Também por ter muito cálcio. E ela é muito boa também para gestação. Ela tem uma vitamina chamada folato, que é essencial aí na gestação. Então a bertalha tem isso aí. E é uma planta resistente, como toda punk, né? Como todas, geralmente as punks, que são as plantas alimentícias não convencionais, elas são mais resistentes a pragas. E o bom, pessoal, de tudo, o melhor de tudo, não tem agrotóxico, né? Vocês viram que eu colhi ali no meu quintal. E é isso aí. Então vamos ter essas plantas aí em casa, pessoal. Forte abraço.